Mike off. Vamos dar uma porrada nessa. Let's go, fuck this motherfuckers. Finish him! Nossa, o bichão! Ah, fuck. Adesso Brad Pitt. Eu tô porrada nos meus e tudo. Para as costas e tudo. Toma na boca. Não há mais para matar. Fujam, cabrões, fujam. Ficam-se. Caraças, agora é que vai ser. Espartano fraco, darei sua cabeça a Xerxes. Calma. Xerxes enviou suas ovelhas ao abate. Venha, peça. Ficha. Levarei sua cabeça para Xerxes, espartano tolo e insolente. Venha pegar. Venha pegar. Venha pegar, cara. Falhou, cara! Sua linhagem acaba hoje, espartano! Vou me embebedar com seu sangue e corpos que comer seus olhos! Você vai tentar e vai fracassar! Vai cair! Xerxes é o rei dos reis! Oi, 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 oi! Todos se curvarão a ele! Calma, viado! Matar você! Venha, touro! Acabou aqui! Hora de morrer! Meu filho é mais guerreiro que você! Eu vou acabar com você! Se não me escute, Xerxes! Como tá a conversa? Preferem a morte! Isso pode ser providenciado! Não é tão audaz sem a proteção. Estás quase morto! Então por que está sangrando tanto? Não é páreo para um espartano? Sim! Easy, easy. Caraca, os gajos matam-nos bem.
somos traídos, meu rei. Cherches sabe do caminho atrás da montanha. Estão vindo. Ao amanhecer, vocês estarão cercados. Somos espartanos. Agora e sempre. Espartanos. Essa palavra não vai significar nada quando Xerxes dizimar sua linhagem da face da terra. Este é o dia que os persas jamais esquecerão. Amanhã será um dia que o mundo se lembrará. Finalmente. Nossa, isso é incrível, Layla. Acha mesmo que é a lança? Esta mesmo. O livro estava quase em cima dela. Nunca tive tanta sorte na vida. Ok, oi. Iniciando. Devemos mesmo confiar nessa coisa? Quer dizer, o livro pode ter... Já inicialize, Vitória. Você quem manda, chefe. Vou preparar pra você. Você quem manda, chefe. Ih, computador do caraço. Então, vale ressaltar. Fiz algumas mudanças desde que veio aqui a última vez. Não tem como acompanhar a indústria de tecnologia hoje em dia. Posso melhorar a simulação até a sincronização sensorial máxima, se você estiver afim. É normal. Vamos dar um passo de cada vez. Entendido. Se quiser algo mais intenso, eu sempre posso ajustar as configurações para você mais tarde. Esta parte vai me avisar o que será passado para você durante seu tempo no Animus. Não precisa se preocupar, Mimo. Pode deixar. Um pouquinho de autonomia nunca matou ninguém. Pelo menos acho que não. Só me avise se precisar de ajuda, sempre posso reagir. Odeio-te. Assim. What the fuck, mano? Se este livro estiver certo, por quê? Mudará tudo. Está botando muita fé numa informação por quê? Confiável. Historiador ou não, esse cara escreveu sobre objetos mágicos. Por que que me dá ideias, maninha? Ele não é Homero. Heródoto foi o primeiro historiador que conhecemos. Tens então, artefatos isso do que confiando no cara que disse conhecer um descendente de fato. Eu sei, mas preciso que... Não, eu acho que é tantos. Ainda não vi nada especial. Esta lança, as irmas. Este livro pode ser tudo besteira. Mas algo me diz que não é. E certamente não vou deixar Abstergo descobrir antes. Tem razão. Não temos muito a perder. De qualquer modo, só tem um pequeno problema. O que foi? Este manuscrito está em condições precárias. Parece que está agindo. Mas só joguei um bocadinho ainda, mas parece que está fixe. Identificou dois indivíduos diferentes. Você terá que escolher em qual fragmento de DNA emergir. A escolha é sua. Esse jogo é um dos melhores dos melhores. Bem, escolha uma gaja ou um gajo? Escolham aí os dois, vá. Entre os dois, qual é? Uma gaja ou um gajo? Escolho o Alexus ou a Cassandra? Vá. Escolham lá vocês. Escolham lá, vá. Quem disser primeiro é o que eu vou pôr. A gaja é mais fixe. A gaja. Epá, vamos lá para a gaja. Ela pronto. Vai nos ajudar a achar o que buscamos. Gaja ganhou. Certo, chefa. Finalmente podemos partir. 431 a.C., aí vamos nós. O começo da guerra do Peloponeso. Boa sorte por lá. Sem pressão nem nada, mas todos estão dependendo de você. Abstergo não vai vencer dessa vez. Se o que o livro diz é verdade, nós encontrarmos o artefato, os assassinos terão uma chance de triunfar de novo. Você consegue. E Vitória, leia o livro. Ele contém os segredos que não poderei encontrar sozinha quando estiver lá. Sim, sim, capitã. O gajo... Não vou dar spoiler. Não sei, eu praticamente não conheço nada do jogo. Viu? Vi umas coisas muito poucas.
fixe era estar já aqui com uns óculos 3D. Isto ia ser brutal, este jogo em 3D. Assim, naqueles óculos à maneira. Ganda cu. Para não apanhar um peixe. Oi? O mano está a vibrar. Achei que fosse da gaja. I don't know, my friend. I know, I have lots of things working at the same time in the PC. And I have to finish him. Bostinha! Ei, cara! Pô, ela bostinha não tem nada. Tem uma mensagem pra você. Digam pro seu chefe, enfia. Oi! What the fuck? Malaca! 200 horas nele? Oi, what the fuck? Então vem mostrar! Chega mais pertinho e eu mostro. Peraí, o meu comando está a funcionar ou não? O Ciclope sempre cobra o chefe. Ok. Você tem que aprender a missão. Ah, ok. Se quiser me ensinar, diga ele pra vir pessoalmente. Nunca se meta com esse Ciclope. Porra. Bom, pessoal. Guys, put the like, come on. Let's go. Put o monte. Quanto mais likes eu puser, mais jogos eu vou trazer. Mas se quiserem, digam aí um jogo que queiram que eu traga para o canal para a próxima vez. Digam-me um nome aí, vá, mas temos que ter bué de likes. Agradeço o seu aviso. Vou pensar se será outra vez Battlefield 5, não sei. Passo, Vito, vou-te bater. Não é nada, Phoebe. Já está tudo resolvido. Está armado e enviado. Novo, hein? Ele não aprendeu a lição ainda? Inveja é lixada. É claro. Tchiii, For Honor. Quer jogar isto em vez de For Honor? Pronto. Também está com fome, Icarus? Também está com fominha? My friend of... My friend... My Chinese friend, I'm sorry, but the language is Portuguese. Ah, ok, agora não sei, Icarus, é só Mega, essa Magia. How much do you get paid an hour? Work in pharmacy. I cannot tell these things. I'm my hobby. When we are in the Discord, we can tell about these things. Here, no. Okay. Private conversing. Desde quando Marcos tem um vinhedo, onde na estrada para cima vou encontrar. Encontro a nova e linda casa do... Não, lá estás tu. Mas quantos likes queres? No mínimo, 100. Fica ao sul dela. Então, pediste? Eu peço 100. Ainda nunca tive 100. Bom, acho que eu devo uma visitinha ao Marcos. Obrigada, filho. Sem? Avisarei Marcos da sua visita. Sem likes? Tô... Oh, é a cabeça. Escolhas. Ok, tá bem. Então? Não disseste? Deu fora daqui. Baza. Agora chega.
Avisa o maluco de um olho só que se ele te mandar aqui de novo, eu corto o outro olho dele pra minha águia comer. Eu verei o Marcos. I don't know, my friend. Assim que eu me vestir. Tem 100 dislikes, sim. Fogo. Estás aqui, estou-te a bloquear, ó. Não vão me pegar sem armadura duas vezes hoje. Vou-te bloquear o vídeo e não vês eu a jogar. Vou pôr maior de 18 anos, já não consegues. Cross. Escalada. Bem, está bem da gente. Nada para Sammy sem armadura é arranjar. Fixe. The ocean! Oh my god! Nada! Hey, very cool! Very cool! Eu sei, pá! Vai lá, tu ficaste logo com medo. Estou a brincar contigo. E um puto também, como tu não percebeste a minha ironia. Achas que eu ia fazer alguma coisa, Totó? Até que tu pudesses 300 likes, mano. Achas que eu me preocupo com isso? Bem, eu estou aí a ver. Esta conta é mais velha que tu. Deve ser. Vamos é dormir. Vai ver o leitinho, vai. Epá, que cuidado brutal, mano. Estou a olhar para a água e estou paro, mano. Marcos! Oh, a shark! E assim começa a descer. Pam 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 pam. Que fixe. O jogo está muito bem feito, não há dúvida. Não passo vídeo, mano. Deixa-me na mão, mano. Estou aqui desfrutado do jogo e tu estás armado em totó, meu. Tem que fazer birra, meu. Pô. Não estás a ser mauzinho. Eu já te dei várias cenas, meu, e não faço essas figuras, mano. Eu não tenho culpa, né? Não tens o jogo, não tenho culpa, mano. Mas eu posso te arranjar, se quiseres. Posso pedir ao meu amigo. Não, eu não desisto de nada, amigo. Tive uns contratempos, só. Mas eu não desisto. Achas que eu desisto de um jogo deste? Como irritar um Mike? Sacana. Que isso serviria agora tiveste piada. Impossível enfrentar o pessoal do Ciclope com isso agora. Ok. Mas jogo está muito giro. Eu estou aqui a ver. Estou aqui a ver. Ah, isso também tem já, estou-me a cagar. Estou aqui a parar a olhar para esta praia e estas coisas. Bem, isto é uma paisagem. Sei que todos dizem que o jogo é espetacular, mas só a paisagem já vale a pena. O jogo está muito bem feito. Está muito a giro, meu. Cenas todas. Phoebe dormiu aqui de novo. Coitadinha. Não tem um lar. Para dormir aqui ao frio, coitada. Muito fixe. Isto aqui salta? Ok. Será para onde? Ok. Temos uma Tomb Raider. Pois é, ela faz aquelas cenas como a outra. Tem aqui, não salta aqui uma cena qualquer. Ok. Não é isso. Olha, ele é um miúdo. Ele é fixe. Só que ele está... Ele gosta do jogo e está todo excitado a ver o jogo. Oi! Uhul! Olha a minha cuequinha dela. Será que ela se queima? Não, é melhor não. Ela não...
Tá, pá, ali. Eu tenho que ir buscar as coisas aqui na... Era ali dentro, eu não percebi, tá, boa. Eu ando para trás e para a frente. Mamamá. Olha, gajo. Ela não salta? Mas porquê que... Ou diz que é cá em cima e eu não estou conseguindo ir para cima. Ah, ok. Sim, é literalmente é um macaco. É de ver se eu tinha que apanhar. O menu inventário aperta. Ui, o que eu estava a fazer? What the fuck? Eu não queria fazer isto. Acho que ela dormiu ou coisa qualquer. Onde é que será o coisa do inventário? Se não estava? Não, aqui. Inventário está ali. Crie flechas normais e especiais usando recursos. Ok, vou estilhar a bolsa. Ah, já está cá, olha. O arco quebrado. Ah, preciso ser consertado. E agora? Como é que eu vou consertar esse arco? Deixa, Fábio. Ele já passou, deixa estar. Obrigado, mano. Não precisa estar a fazer isso. Não há stress. Vê se dá para esculpir pedra e escolher a fórmula. Não sei, será que não? Mas que tipo? Não faço ideia. Alguém tem ideia? Alguém já jogou isto? Oi! Que fixe! Que engraçado! Então, como é que eu vou sair daqui? Peraí! Ok, apareci-me assim? Não, assim! Aí, dou subiu! Ok! Mas o que se passa ali? Ai, chaval. Hoje estás um bocado estranho. O leite está estragado, mano. Só pode. O telefonou ao teu pai dizer que o leite com chocolate que deu agora antes de dormir estava estragado. Aqui qualquer coisa que eu possa fazer para construir, para eu reparar aquela flecha, provavelmente aquele arco, mas o que é, não é? Equipa, e assim começa, equipa a sua armadura. Como é que se eu me matasse pau e um viado? Oi, uma pessoa aqui? Pisei a pessoa. Ah, eu podia matá-lo e roubar-lhe a roupa, não era? Saquear, olha isto. Cor maciço. Olha, afinal posso...
Obrigado. Já está morto. Carne crua, chifres de breu e couro maciço. Oi? O que o gajo estava a fazer? Ui! Ui! Cadê o Vitinha? Não, ele é da direção dos patinhos. Ah, ok, posso carregar o gás. Mas não quero carregar o gás para nada. Aquele switch. Tive de montar o meu computador, dar o meu Enio. E consegui tirar o monitor e uma data. E preciso. Para o quê? Carregar não quero. Carregar também. Da cá que eu tô. Repolho fresco, é só coisas para. Porque não apetece, posso sequer. Ai. Eu te visse a fazer isso sem ir de ver o que é que eu te fazia. Ah, quer dizer, não vou matar o pessoal todo, né? Senão. O que foi? Quer dizer, não me ocorre. Olha, madeira de oliveira, olha, isto provavelmente já deve dar para eu conseguir. Só que eu não sei qual é todos, não é? Aqui eu dava. Olha, aqui também qualquer coisa que dá. Pedras preciosas mais ferro. Gira. O gajo já está a ficar gira. Mas é. Aperta deste lado. Eu não apanhei madeira. Pois está aqui. Ok. Tenho que falar com o Marcos. Abra sua maga para alcançar o seu objeto. Fazer isto. Ou está na parte sul do monte. É
É aqui ele está ali. É ali. Parece que esse é o vinhedo. Vai ver. Eu já ouvi. Ah, ok. Aí está você. Vamos ver no que foi que você se meteu dessa vez, Marcos. Chefe, estou lhe dizendo, não pode fazer isso. Por quê? A fazenda é minha, planto onde quiser. As uvas vão morrer ali. Todas elas. Você tem que esquecer o que sabe do passado, meu amigo. Juntos vamos revolucionar a fabricação de vinho. Acredite, você vai lembrar desse dia de hoje. Cassandra, graças aos deuses. Filho, que achou a tempo. Pode ensinar sobre uvas? Ainda posso te ouvir. Estava preocupado. O Ciclope mandou um bando atrás de você. Acho que querem te machucar. Queria que tivesse me dito antes de terem me achado. Mas deixe isso pra lá. Você comprou um vinhedo, Marcos? Um vinhedo? E por que não? Eu gosto de vinho, você gosta de vinho, todos gostam de vinho. E comprou vinho? Por que não de mim? Porque você não sabe cultivar uvas e nem fazer vinho. Eu aprendo rápido. Você cultiva uvas na vinha e disso você tira o vinho. Simples assim, é? Você me conhece, deveria saber que eu tenho um plano. Marcos sempre tem um plano. Certo. Então você tem o dinheiro que me deve? Se tenho o dinheiro que te devo, claro, claro. Bom, não. Não nesse momento. Então vá pegar. É pra já, camarada. É pra já. Mas talvez você devesse fazer isso. Tem um comerciante em Sami. Eu não sou muito bom com essas coisas, como sabe. Você quer que eu vá buscar o meu dinheiro? Está só esperando por você, Insane, camarada. Quem é o comerciante? Duris. Você conhece o Duris. Ele é bem legal. Duris? Você é tão idiota assim? Não dê dinheiro a ele. Ele sempre me paga. Depois de eu ameaçá-lo. Exato. Todos saem ganhando. Duris ganha o dinheiro, eu ganho os juros e você ganha trabalho. Cefalônia é uma maravilha, não? Espero que ele tenha o meu dinheiro, Marcos. Odiaria vender nosso vinhedo. Claro que ele vai. Ah, e tem mais um outro assunto que quero tratar contigo depois. Certo, eu vou pegar um cavalo. Está quente demais e é muito longe para ir a pé. Mas... pense nisso como juros, Marcos. Todos saem ganhando. Claro, camarada. Fique à vontade para escolher. É um cavalinho. Já quero escolher qual que vocês... sei lá. Quem fala desse aqui? O isqueiro. Você tem bons olhos para animais fortes, camarada. Esse cavalo escala montanhas como um bode. Eu fiz minha escolha. Qual deles vai ser? Veja isso. Aquele da esquerda. Uma bela escolha. Mas essa raça aqui tem algumas...
peculiaridades que você talvez não conheça. Eu não gostaria que ficasse com um cavalo indigno. É esse aqui que eu quero. Tem certeza? Porque... Tenho certeza, Marcos. Todos se beneficiam. Ainda mais você. Você escolheu o grande Phobos. Ele nunca me decepcionou. Phobos. Lembre-se, me encontre no templo de Sammy depois de pegar o dinheiro com Duris. Ah, Eutepe. Ainda muito vinho para comprar. Se acalme. Agora não, imbecil. Phoebe foi raptada. Por quem? Capangas do Ciclope. Quem mais? Eles a pegaram na estrada principal. Me diga onde eles foram. Na direção da praia de Kitimena. A praia? Ela sabe nadar? Eu a resgato. Sim, vá. Mas não se esqueça do caro Duris, Cassandra. Ok. Novo calmo. Vai tocar o vento de bandidos para resgatar fone. E calma, subir, hein? Ela. Como? Este gajo salta? Ok. Vamos! Olha para ali. Tem que pegar a foto. Tá feio. Lá estão eles. Vou pegar os malacos de surpresa. Me soltem! Calada! Ou eu aperto essas cordas! Ela vai render boas dracmas de resgate pro Ciclope. Ninguém vai me comprar de vocês! São todos pobres! Fique quieta, Phoebe.
muito alto. Não tem nada com isso. É? Alguém assobiando? Foste. Preço. Eu? Sem piedade! Eu pensei que não fosse para matar. Não. Hora de tirar a Phoebe desse lugar. Tudo bem com você? Não foi tão ruim. Na última, botaram um pano na minha boca para eu não morder. Phoebe, só tome cuidado. Você está sozinha, já que meus pais morreram? Tudo bem, eu tenho você. E você me tem, e tem o Marcos. Somos sua família, certo? Terá que ser mais forte que isso. Não desiste. Mostra pra ele. Te peguei. De novo? De pé? Sim, padre. Todo o espartano se levanta ao cair. Empunha o bastão. Abra sua postura. Um bom soldado é firme. Isso. Bom. Aproxime-se. Já chega, Nicolau. O sol está se pondo. Hora de comer, você não acha? Qual será o nosso jantar? Hoje nós comeremos o bebê Alexius. E que banquete ele será? Não, ele não. Pode ser eu, sou uma delícia. Sim, sim, vocês são doces como mel. Agora vamos entrar. O carneiro vai queimar. Aqui. Coloque-o na cama. Sim, Pater. Cassandra. Você é meu maior orgulho. Lembre-se disso. Você levará essa família à glória. Vá. Uma da outra. Isso me lembro. Os bandidos falaram pra você se cuidar. O que disseram? Que Ciclope botou uma grande recompensa por você. Talos, o punho rochoso, quer sua cabeça. Talos, o mercenário?
Será que meus problemas não têm fim? É bom você matar o quanto antes. Dizem que ele é muito cruel. Posso voltar à cidade sozinho. Hare! Talos, o punho rochoso? Justo o que eu precisava hoje. Outro nariz quebrado. Eu vou ser obrigada a resolver isso. Mas tem a ver com isso, se calhar. Se eu puser ela fora do baralho. Vamos. Vai. Vamos lá agora. Vamos. Calma. What the fuck? Oh boy, I can't. Espada. Nível 4. Peraí.
Aqui é um objeto. Aqui é algum. Ah. Já está. Pam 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 pam. A cena é a mesma. Vem cá, meu cavalinho. Vem aqui, estás com medo. Vamos, vamos. Pra lá, o etrinho do mercado. Vai pra lá. Sam, Duris vai estar na loja dele. Vamos. Roubar? É. Farta-se de roubar. Nunca esqueço uma mulher, agora ela farta-se de roubar. Eu? Eu? Vê a ti? Por aqui. Vamos? Ela? Vamos? Vamos? Que bom te ver. Compre sua panela, panelas tamanho família. Oi, Duris. Os negócios parecem bem. Diga ao Marcos para vir aqui pessoalmente se quiser o dinheiro. Hã? Mas eu já estou aqui. Olha, atrasei um pouco para pagar. Agora o Marcos diz que devo o dobro por causa de juros. Não tenho mais nada. Devia ter pensado nisso quando pegou o empréstimo, Duris. Mas minha família... Está quente, eu estou de mau humor e você vai pagar. Nós dois já sabemos. A dúvida é o que eu quebro primeiro. Você ou as mercadorias? Diga ao Marcos que já paguei o suficiente. Não vou me curvar a... Olha, a uma mercenária. Ou alguém tão tolo que pega dinheiro emprestado do canal. Ciclope. Do Ciclope? Tá. Foi assim que ele comprou aquele vinhedo? Olha, sei que você teria morrido sem o Marcos. Ele te tirou das ruas quando criança. Mas você sabe que o que ele tá fazendo é loucura. Malaca! Mas isso não muda as dracmas que você me deve. Aceite. Quando o Ciclope pegar vocês, vocês vão morrer. Ok.
Já disse. Eu paguei o suficiente a ele. Tá bom, tá bom. Eu vou te pagar, mas pare. Tá bem. Não, soltando. O dinheiro é seu. Vai embora. Essa hora de um empurrãozinho. Foi um prazer negociar com você, Doris. Não fale o meu nome. Não quero colocar o Ciclope atrás de mim por causa da sua dívida. Está trabalhando, Cassandra? Aí está você. É, Lucia. Ok.
Obrigado pessoal por estarem a assistir a live. Muito obrigado e até uma próxima. Em princípio vou continuar. Obrigado.